Tudo bem com vocês? Eu sou o Max e eu estou aqui no meu ateliê. E olha só, eu tô com muitas roupas aqui montando, uns vestidos longos, babados, e tô já quase na reta final já. Mas eu vou lá para minha cozinha para a gente preparar um bolo. É um bolo econômico, tá, gente? É com água mesmo, tá? Sem manteiga. Não é que eu não tenho leite e manteiga. Eu tenho sim, mas eu tô falando de um bolo econômico. E a gente vai para lá e eu vou estar passando a receita passo a passo para vocês, tá? E vou estar ensinando aí, porque tá na hora do lanche, né? Então a gente vai para lá para a cozinha preparar esse bolo junto, tá bom? Vamos lá então. Então, galera, já estou aqui com o meu liquidificador na cozinha. Aqui no meu liquidificador eu coloquei 3 ovos inteiros, tá? Vou colocar meia xícara de açúcar. Vou colocar uma colherzinha chá de sal. Você pode colocar aí se você quiser, opcional. Eu gosto, tá, pessoal? Porque quando um bolo pede uma xícara de açúcar, eu não coloco ela toda, porque até então também fica muito enjoativo, coisa muito doce, né? Aí fica ruim. E vou colocar também. Tenho manteiga? Tenho, mas eu vou fazer com óleo, tá? Vou colocar aqui meia xícara de óleo. Tudo dentro do liquidificador. E tem leite? Tenho leite também, mas como eu falei que é um bolo econômico, né? Eu vou colocar aqui, ó, 240 ml de água, tá? Ah, mas eu quero colocar uma essência. Pode colocar, se não tiver também, não coloque. Eu vou colocar aqui, essência de baunilha, tá? Eu vou estar colocando colher mesmo normal, tá, gente? De baunilha. Tá ótimo. E vou estar batendo tudo isso, tá? Aí, pessoal, aqui na minha bacia aqui eu coloquei 2 xícaras e meia de, perdão, 2 xícaras e meia de trigo, tá bom? E bati todos aqueles ingredientes que eu te falei aí, os 3 ovos, a meia xícara de açúcar, a meia xícara de óleo e com a essência de baunilha e 240 ml de água. Coloquei tudo aqui nessa base no liquidificador e bati, ó. Você bate aí por 5 minutos, tá? Porque é bom para não ficar com gosto de ovos, tá bom? E daí você junta tudo, bateu, ficou ótimo, tá bom? Aí o que que eu vou fazer? Aqui também a minha massa ela já é fermentada, tá? Eu vou estar tudo que eu bati, eu vou estar jogando aqui dentro da massa, olha só. Lembrando que eu já estou com meu forno a 180 graus já aquecido, tá bom? E a minha forma de 20 por 8 já enfarinhada. E vou, ó, misturar tudo isso aqui. Então, pessoal, a massa já está aqui, ó, na forma. Agora a gente só vai levar pro forno, tá bem?
Aí quando tiver assado, prontinho, eu mostro para vocês. No forno 180 graus, já aqui dentro. Então é só esperar o momento. Até lá. E aí, pessoal, já estou aqui no meu ateliê. Gente, olha só as estampas desses vestidos dos quais eu estou fazendo. Estampas florais, muito bonito mesmo. Olha só. São 150 peças, tem mais ali na máquina. Aí tem mais 111 peças para estar montando tudo isso. Aqui na minha interlock para passar o elástico, né? E tá rebatendo aqui na minha reta. Olha só ali no canto. Tanto de peça que tem para fazer, gente, ainda, olha. Olha só esta maravilha. Gente, agora é hora de lanchar, tá bom? Agora eu vou estar aqui repartindo para vocês verem como que ficou. Tá um cheiro que só vendo. Olha só, que gostosura, olha. Fofinho, fofinho. E é assim, olha só. Que delícia. Espero que vocês tenham gostado. Que pena que esse aqui é para vocês inscritos, tá? Olha só. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado, tá? Se inscreva no canal, dá lá seu joinha, tá bom? Comenta, compartilha, porque assim você vai estar ajudando outras pessoas também, tá? A estar fazendo este delicioso bolo. Olha só que maravilha, gente. Delicioso mesmo, um bolo super econômico, tá? Feito com água e óleo. Muito bom. Super fofinho. E a receita eu vou estar deixando aqui na descrição do vídeo, tá bom? Um beijo para vocês. Eu vou voltar lá para minha sala de costura novamente, tá? Lá pro ateliê, que ainda tem muita coisa para fazer. E eu só vou conseguir terminar mesmo as peças amanhã, tá? Um super beijo para vocês e tudo de bom e até lá. Espero que vocês gostem. Tchau!